Canal Brasil CLC. Se inscrevam, indiquem esse canal. Assim que tiver um certo número de membros, eu vou estar divulgando os vídeos com passo a passo para como você conseguir construir probe, controle remoto e outros periféricos que eu tenho desenvolvido aqui. Nesse, segue aí um vídeo de um controle remoto sem fio para controlador standalone com 20 funções. Segue aí o vídeo.